a gente tem uma novidade para vocês. Temos chamadas dos alunos na videoaula. Então, vocês têm que observar a descrição do vídeo para responder à chamada e não levar falta, certo? Lembrando também, quem não é inscrito, se inscreva no canal da escola e ative as notificações. E se puder, você deixa aí seu like, tá beleza? Do zero. Eu vou gravar porque aí eu coloco para o pessoal assistir depois no YouTube que não assistiu. Então a gente vai começar com a equação de segundo grau. Então vamos lá, voltando. Equação de segundo grau, parte 1. Continuando. A gente vê aí, equação, o que é uma equação de segundo grau? A primeira coisa que a gente precisa entender é o que seria uma equação do segundo grau. Aí eu vou para vocês, vou no Word aqui para explicar melhor como seria. Certo? Vamos lá. A equação do segundo grau seria isso aqui, gente. Preste atenção rapidinho. Vamos lá. Quando a gente estava estudando o primeiro assunto, a gente tinha visto que uma equação era isso aqui, né? Nosso primeiro assunto. A gente fez várias atividades sobre isso. Isso aqui seria uma equação do primeiro grau. Por que equação do primeiro grau? Porque nesse caso aqui, o x vai aparecer, nesse caso, elevado a 1. Aqui, ó. Um x elevado a 1 e o x sem nada é a mesma coisa. Nesse b aqui, a gente tem um x elevado a 0. Imagine que a gente teria um zerozinho aqui. Certo? Aqui em cima do x. Como, do mesmo jeito que tem um aqui, ó. A gente teria um zero aqui. Então, x elevado a 0 seria 1. 1 vezes b é o próprio b. Isso é a equação do primeiro grau. A equação do segundo grau, que é y igual a ax ao quadrado, eita, mais bx mais c, essa seria a minha equação do segundo grau. Por quê? Nesse caso aqui, nesse segundo caso, o x aparece 3 vezes. Ele vai aparecer ao quadrado, vai aparecer elevado a 1 e vai aparecer elevado a 0. Então, para uma equação ser considerada a equação de segundo grau, ela tem que ter isso aqui, ó. Certo? Ela tem que ter isso aqui. E dentro desse formato aqui, que é o formato principal, existem várias formas de uma equação de segundo grau. Existe esse caso aqui, que seria y igual a ax ao quadrado mais bx. Isso é um caso. A gente teria um caso, o segundo caso, que seria y igual a ax ao quadrado mais c. E tem o terceiro caso, que seria y igual a ax ao quadrado. Esses são os três casos, os quatro casos de uma equação de segundo grau. Esse aqui seria a completa e essas três aqui seriam incompletas. Mas tem que ter o ax ao quadrado, ok? Até aí tá tranquilo para vocês, né? Deixa eu ir para o assunto do... Botar para o PowerPoint da aula. Pronto, voltando aqui. Então a gente tem o que é uma equação do segundo grau. Eu já expliquei a vocês o que seriam. E no terceiro caso seria os parâmetros da equação são o A, que é o coeficiente principal. Porque esse A seria o coeficiente principal. É o A que vai determinar se a equação ela é crescente ou decrescente, tá? O B é o coeficiente secundário. No caso do gráfico, quando a gente for olhar o gráfico, quando for construir, não vai ser nessa aula, vai ser na próxima, a gente vai dizer se é ele que vai determinar a largura do gráfico. Isso aí eu vou explicar a vocês depois. E no caso do C, seria o coeficiente independente. O C recebe esse nome de coeficiente independente porque ele é o único que não tem um x ao lado dele, ou x elevado a zero, certo? E aqui ele fala aqui o que seria a equação, ele fala o ponto principal aqui que o A tem que ser diferente de zero. A pode ser qualquer valor, menos zero. Pode ser positivo, pode ser negativo, pode ser fracionário, pode ser decimal, mas ele não pode ser igual a zero, tá? É só isso que vocês precisam saber para saber o que é a equação de segundo grau. Continuando. Ele tem esse exemplo aqui. 2x ao quadrado mais 5x menos 3. Olhando de cara aqui, a gente já sabe que o A é 2, o B é 5 e o C é 3. Essa é uma equação do segundo grau. Veja o gráfico da veja o grau da 2 na primeira incógnita. Então o grau 2 está aqui, ó.
na primeira incógnita. Chamamos A, B e C coeficientes. A é sempre o coeficiente de x ao quadrado, B é sempre o coeficiente de x e C é sempre o coeficiente do termo independente. Então, A sempre vai estar ao lado de x ao quadrado, B sempre vai estar ao lado de x e C sempre vai ser um número independente. Então, nesse caso aqui, a equação já está formada bem bonitinha aqui, onde tem o A no primeiro, B no segundo, C no terceiro. Mas pode ocorrer disso aqui ficar misturado, ficar 3 mais 5x mais 2x ao quadrado. Isso também seria uma equação de segundo grau. Quando vocês olharem, vocês não vão olhar a forma que ela está disposta, não. A primeira coisa que vocês vão ver é se tem o x ao quadrado. Então, onde tem x ao quadrado, que número que está do lado é o A. Onde tem x, o número que está ao lado é o B. E onde está sozinho, esse número seria o meu C. O Lucas pediu para entrar, só um minutinho eu vou voltar aqui. Certo? Aí sempre seria o seu número independente. Ela pode estar nessa forma ou em qualquer disposição. Ela pode estar com o A no meio, o B no começo, o C no final. Ela sempre vai ser uma equação de segundo grau. Aqui a gente tem alguns exemplos. Nesse primeiro exemplo aqui, o A seria 3. O B seria 4 e o C seria 1. É uma equação de segundo grau com A igual a 3, B igual a 4, C igual a 1. Nesse caso aqui, vocês não estão vendo nem o A, nem o B. Como a gente não está vendo nem o A, nem o B, então esse número vai ser 1, tá? Então o número que está do lado de x ao quadrado aqui, ó, do lado esquerdo, seria 1. Então A é 1. B, como tem um menos aqui, seria menos 1. E o C seria 1 que está sozinho, é o que ele está falando aqui. Lembrem-se que quando o número não aparece nem o A nem o B, quando não tem nada, ele é 1. Se por acaso não tivesse o X aqui, o B seria 0, que é o que vai acontecer nesse caso aqui, ó. O A é 9, o B é menos 5. Como o C não tem nada aparecendo, seria 0. Nesse último caso aqui, o A seria 5. Olha o B aqui. Cadê o X que não está? Como o X não está aqui, o B seria 0. E no último caso, o C seria menos 4. Até aí está tranquilo, né? Só para a gente saber quem é o A, quem é o B, quem é o C. Eu preciso que vocês falem, não escrevam, que eu não estou no chat, tá, gente? Qualquer dúvida, falem, porque senão eu vou ficar falando, falando, falando e não vou ouvir vocês. Professor, Senhora? fala, Bruno, pode falar. Professor, o x aí ao quadrado, ele sempre vai ser 1, né? Quando tem só x. Quando tem só x aqui nesse caso aqui, né? Nesse caso aqui. Isso mesmo. Nesse caso Sempre vai aqui, ser como 1. só tem o x ao quadrado, só tem o x ao quadrado aqui, seria 1. Se por acaso, na frente desse x ao quadrado, se na frente dele tivesse um sinal de menos, o a seria menos 1. Como é o que acontece com o b aqui, ó, tá vendo? E se por acaso não tivesse o x ao quadrado, isso aqui não seria uma equação de segundo grau. Porque tem que ter o A de todo jeito. O A não pode ser zero, não. Beleza? Tá certo, obrigado. Nada. Qualquer dúvida, continue interrompendo, que eu gosto que você me interrompa. Vocês e os outros. Me interrompam, porque aí eu sei que vocês não estão falando, estão participando, tá? Vamos para o próximo. É a fórmula de Bhaskara. Preste atenção, gente. Essa fórmula de Bhaskara é importantíssima para o que vocês vão estudar em matemática com equação de segundo grau, tá? Então, eu sei que eu tive alunos do primeiro ano aqui do Lima Júnior que eles já viram essa equação na oitava série. Mas quem não viu, por favor, preste atenção. Todos vocês já viram essa equação em algum momento? Fala aí Já para vi mim. no nono ano. Nunca Já viu? vi. Quem já viu? Já vi. Eu vi ano passado no Lucas nono. já viu? Já vi, já vi. Lucas já viu? Pronto, melhor ainda. Vai ficar mais fácil eu explicar a vocês. Então preste atenção. Mas eu vou explicar porque, como eu estou gravando essa aula. Como essa aula está sendo gravada, os alunos que vão assistir depois, eles podem aprender. Preste atenção. Por que foi tão importante que eu pedi para vocês saberem quem é o A, quem é o B, quem é o C? Porque ele vai ser usado aqui, ó, nessa equação. Aqui a gente já sabe como é que é para fazer saber quem é o A, quem é o B, quem é o C. O A, termo que está ao lado de x ao quadrado. B, o termo que está ao lado de x. E o C é o que está sozinho. Isso vai ser importante para a gente entender essa parte aqui, ó. Espera aí que um aluno pediu para participar, só um minutinho. Ariane. Isso vai ser importante para nós entendermos essa parte aqui. Toda a equação de segundo grau,
pode apresentar até duas soluções diferentes. Em todos os casos, estas soluções podem ser obtidas pela fórmula de Bhaskara. Então, a primeira diferença para a equação do primeiro grau. Deixa eu só interromper isso aqui e vou para o Word com vocês. Só um minutinho. Vamos lá. Word. Compartilhar. Preste atenção aqui. Quando a gente estava vendo uma equação do primeiro grau, y igual a ax mais b, vamos supor que eu vou pegar um exemplo aqui em que vai ser y igual a 2x mais 1. Certo? Beleza? Então vamos lá. Se eu quisesse que esse y fosse igual a zero, qual seria o valor que eu iria colocar aqui no lugar de x? Então como é que se faz isso? Eu vou mandar 1 para o lado de cá. Então aqui vai ficar com essa forma aqui, ó. 1 está mais. Vai ser menos 1 igual a 2x. Esse 2 vai vir para cá dividindo, né? Então aqui vai ficar menos 1 dividido por 2 é igual a x. Então o que é que a gente aprendeu aqui? Preste atenção. Se eu quiser que isso aqui seja zero, no lugar de x eu tenho que colocar menos 1 dividido por 2. Então, aqui vai ficar assim. Ó. Se eu quiser que seja zero, aqui vai ficar zero é igual a 2, que vai multiplicar menos 1 dividido por 2. Mais, deixa eu só fechar aqui. Um aluno pediu para participar. Mais 1. Só um minutinho, tá, gente? Vou botar para participar aqui o colega. A colega, a menina. Então, voltando aqui. Aí, aqui vai ficar. Se eu pegar, imagina que você tem 1 dividido por 2 é a metade, né? A metade, 0,5 ou 1 meio, vezes 2, dá menos 1. Então, aqui fica desse jeito aqui. Ó. 0 é igual a menos 1 mais 1. Então, o que foi que a gente aprendeu aqui na equação do primeiro grau? Na equação do primeiro grau, porque eu sempre vou fazer comparações. Existe um valor, toda vez que eu quiser colocar y igual a 0. Um valor, apenas um. Na equação do segundo grau, vai existir dois valores. Para que y seja igual a zero, vai existir dois valores. Então, nesse caso aqui, se eu quiser colocar y igual a x ao quadrado mais bx mais c, vai existir... Se eu quiser que isso aqui seja zero, que no caso é como ele colocou lá, se eu quiser que isso aqui seja zero, vai existir dois valores para x. X não vai ter um valor só, vai ter 2. Certo? Até aí, tá tudo tranquilo? Suave. Suave. Vamos pegar um exemplo pra gente começar a calcular. Certo? Vou pegar um exemplo para nós calcularmos aqui. Deixa eu pegar um exemplo que tava no... Que tava na própria fórmula, na própria exercício aqui. Só um minutinho. X ao quadrado menos X mais menos 1. Vamos lá, x ao quadrado menos x menos 1 igual a zero. Vamos lá, qual seria o valor de x aqui? Primeira coisa que a gente vai aprender, a gente vai dizer quem é o a, quem é o b e quem é o c, certo? Nesse caso aqui, meu a é 1, meu b é menos 1 e meu c é menos 1 também. Até aí, tranquilo? Tranquilo, né? Até aí só fez dizer quem é A, quem é B e quem é C. Meu A é menos 1, meu A é 1, meu B é menos 1 e meu C é menos 1 também. Aí, a gente vai para a nossa fórmula de Bhaskara, que é para descobrir o valor de X. A gente vai para a nossa fórmula de Bhaskara aqui, que seria menos B, deixa eu botar aqui igual, menos b mais, eita, para fazer esse símbolo aqui vai ser difícil, mais ou menos a raiz de delta sobre 2a. Deixa eu pegar o exemplo, deixa eu pegar lá na questão, é mais fácil. Seria isso aqui, ó. Certo? X vai ser igual a menos b
mais ou menos a raiz de b ao quadrado menos 4 vezes abc. Não acho tão difícil, que eu vou explicar o passo a passo a vocês como se faz isso, tá, gente? Não é tão difícil, não é outra coisa de outro mundo fazer isso aqui, não. Não é coisa de outro mundo fazer isso aqui, não, tá? Então vamos lá, eu quero descobrir isso aqui. Então x vai ser igual a quem seria meu menos b? Se b vale menos 1, quanto é o inverso de menos 1? Lembra que eu tinha falado a vocês número inverso lá no começo do ano? O inverso de menos 1 é 1 positivo, então vai ser mais 1, ou 1 só, tanto faz. Certo? Aí aqui entra essa parte de mais ou menos. O que seria isso? É porque a gente vai fazer dois cálculos. A gente vai fazer um cálculo com mais. Então Um vou colocar cálculo com logo menos. mais aqui. E depois vai fazer um cálculo com menos. Certo? Vai fazer um cálculo com mais. E depois um cálculo com menos. E a gente tem aqui a raiz de b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c. Deixa eu pegar essa parte aqui e calcular isso aqui. Vamos lá. B ao quadrado seria menos 1 ao quadrado, né? Menos 1 ao quadrado. Menos 4 vezes. Quem seria a? Meu a é 1. 4 vezes 1. Vezes c, que seria menos 1. Vezes menos 1. Até aí, tá difícil para vocês? Quer que eu volte? Quer que eu explique de novo? Como é que é? Não, não. Tranquilo, né? Então, vamos lá. Menos 1 ao quadrado, gente, essa parte aqui é importantíssima, tá? Tem muita gente que se confunde isso aqui, mas isso aqui é uma besteira. Menos 1 ao quadrado é a mesma coisa que eu multiplicar. Menos 1 vezes menos 1. Então, isso aqui vai ficar positivo. Então, aqui, menos 1 vezes menos 1 é 1, só que positivo. Certo? Se por acaso tivesse um 2 aqui, se fosse menos 2, eu faria menos 2 vezes menos 2, menos com menos dá mais, 2 vezes 2, 4. Se fosse 3, menos 3 vezes menos 3, seria menos com menos mais, 3 vezes 3, 9. Mas como é 1, eu vou colocar só 1 aqui. Então, 1 vezes 1 é 1. Agora vamos lá. 4 vezes 1 é quanto? 4. Só que negativo, ó. Negativo com negativo vai ficar mais. Certo? Então, 4 vezes 1 é 4. 4 vezes 1 é 4 também. Então, aqui, como tem menos e tem menos, vai ficar mais 4. Então, a gente tem aqui 1 mais 4. Quanto é que dá, gente? Simples demais, né? Aqui a resposta seria 5 igual a 5. Certo? Então a gente vai voltar para a equação aqui, que essa parte aqui eu já fiz tudinho. Então aqui vai ficar 1 mais a raiz de 5, e depois a gente vai fazer 1 menos a raiz de 5. Vamos lá. 1 mais. Deixa eu inserir aqui a raiz. Só inserir uma raiz aqui. 1 mais a raiz de 5. Dividido, é porque tá meio feio aqui, mas dividido por 2 vezes a. 2, quem é a? A é 1. Então vai ficar 2 vezes 1. 2 vezes 1. Então a gente tem aqui no primeiro caso que x vai ser igual a 1 mais a raiz de 5 vezes 2 vezes a. E no segundo caso de x aqui, como não tem resposta para isso, nesse segundo caso. Só um minutinho. Nesse segundo caso de x aqui. Vai ficar 1, no lugar do mais aqui, ó, eu vou colocar um menos. 1 menos a raiz de 5, dividido por 2 vezes 1. Difícil até aí, vocês não entenderam, quer que eu explique de novo como é que é? Eu entendi tudo. Vamos pegar outro exemplo só para ficar mais fácil, porque esse exemplo não deu um valor exato. Deixa eu só ir aqui na internet É. pegar um valor de uma equação aqui qualquer. Deixa eu ir aqui no Google. Só um minutinho, tá, gente?
Peraí que um aluno pediu para participar, deixa eu adicionar aqui. Renan Bernardo. Vamos lá, peguei um exemplo aqui, vamos ver. Vou voltar aqui. O exemplo vai ser x ao quadrado. Calma, só um minutinho. X ao quadrado menos 6x mais 5 igual a 0. Vamos tentar fazer esse exemplo aqui, tá? Vou fazer esse exemplo com vocês. Aqui vai ficar b ao quadrado. 4, 3, 1. Isso, beleza, vamos lá. Primeira coisa que a gente tem que fazer é saber quem é A, quem é B e quem é C, certo? Digam pra mim quem é A, quem é B e quem é C, por favor. Agora fala, porque eu tô no chat não. E aí, A é um. Cíntia não, pessoal, meu nome é Bruna. É mesmo, Bruna, toda vez eu confundo tudo, é porque eu fiquei com esse negócio na mente. O A é 1. Menos 6. B é menos 6. B é menos 6. E o C? 5, né? 5, né? Então vamos lá, tudo certo até agora. A gente já descobriu quem é o A, quem é o B e quem é o C. Tranquilo até aí. Vou botar o 5 aqui. Pronto, ponto 1. Ponto 2 vai ser a gente colocar essa equaçãozinha aqui duas vezes, com ela positiva e com ela negativa, certo? Então vamos lá. Primeiro eu vou resolver essa parte aqui, ó, da equação do segundo grau, da raiz. Eu vou resolver essa parte da raiz e depois eu resolvo o resto da equação, que essa parte da raiz, vou usar ela duas vezes. Deixa eu inserir uma raiz aqui. Deixa eu só inserir uma raiz aqui. Pronto, aqui. Vamos lá. A gente tem que... Quem é o B ao quadrado? Seria menos 6 ao quadrado, não é isso? Menos 6 ao quadrado. Certo? Menos 4 vezes o A é 1 vezes o C, que é 5. Ok? Até aí, tá tranquilo para vocês? Beleza, vamos lá. Quanto é menos 6 ao quadrado? É só fazer como se fosse positivo. 6 vezes 6 dá quanto? 12. 12 não. 6 vezes é 36. Certo? É ao quadrado, ó. É ele vezes ele mesmo. Não é ele vezes 2, não. Presta atenção. Então, vamos lá. 6 vezes 6 dá 36. Agora vamos aqui. Menos 4 vezes 1, quanto é? 4. 4 vezes 5 dá quanto? 20. Como só tem um sinal de menos, ficaria aqui menos 20. Então, quanto é que dá 36 menos 20, gente? 16. Então, nesse caso aqui, eu quero a raiz de 16. Quanto é a raiz de 16? 4. 4. Então aqui eu vou colocar a raiz de 16. Só um minutinho. A raiz de 16, que seria igual a 4. O Ruto entrou. Bom dia. Então nesse caso a raiz de 16 vai ser igual a 4. Então, toda essa partezinha aqui dá igual a quanto? A 4. Vou fazer uma vez com mais e depois uma vez com menos. Vamos lá. É, x é igual a menos b. Se b é menos 6, quanto é o inverso de menos 6? Mais 6. Mais 6. Vou fazer uma com mais, tá? Mais 4 dividido por 2 vezes 1.
que 2 vezes 1 é o próprio 2. Então, vamos lá. 6 mais 4 dá 10. 10 dividido por 2 é quanto? 5. Fácil demais, né? Primeiro, o primeiro x está resolvido, que é o x com uma linha. E agora eu vou fazer o segundo x, que é o x com duas linhas, igual a... Aqui a gente já sabe que vai ser o inverso de menos b, vai ser mais 6. Só que no lugar desse mais aqui, ó, que eu já fiz com mais, eu vou fazer com menos agora. Menos 4 e dividido por 2, que é 2 vezes 1, que o a vale 1. Então, aqui dividido por 2, igual a, vamos ver, 4, 6 menos 4 dá 2, 2 dividido por 2 é 1. Então, para que essa equação aqui, para que isso daqui dê igual a zero, dê sempre igual a zero, todo esse cálculo aqui, ó, dê igual a zero, a gente vai ter um valor com 5, se eu colocar no lugar dos 2x aqui, no lugar de x eu colocar 5, isso aqui dá zero. E se no lugar de x eu colocar 1, isso aqui também dá zero. Vamos confirmar para ver se é isso mesmo. Então, vou colocar 5 ao quadrado menos 6 vezes 5 mais 5 igual a zero. Então, vamos ver. 5 ao quadrado é 25, certo? 6 vezes 5 dá 30, só que negativo, porque tem um sinal de menos. Menos 30, só um minutinho. Mais 5 igual a zero. Então, vamos lá. 25 menos 30, eu fico devendo 5. Devendo 5, menos 5 com mais 5, igual a zero. Vamos calcular. Aqui vai ficar menos 5, mais 5, igual a zero. Que aí, no caso, é zero igual a zero. Primeiro caso. No segundo caso, no lugar de x, eu vou colocar menos, eu vou colocar 1, né? Aqui vai ficar 1 ao quadrado. Menos 6 vezes 1 mais 5 igual a zero. 1 ao quadrado é o próprio 1. 6 vezes 1 é 6, só que com sinal de menos. Mais 5. Eita, mais 5. Igual a zero. Então, vamos lá. 1 mais 5 dá 6. 6 menos 6 é igual a zero. São as minhas duas respostas para essa equação aqui, que seria 5 e 1. Difícil, crianças? Não. Não, né? Eu quero saber de vocês uma coisa. O que é que vocês estão estudando em física? Eu acho que é energia e trabalho. Não sei se é dinâmica ainda. Não sei. Vocês não. Já viram... em física, vocês já viram essa equação aqui, ó. S igual a S zero mais já, parece que já viu já. Sorvete? Eu acho que já. Ao quadrado. A fórmula é mais ou menos essa. Deixa eu pegar a fórmula correta, porque desse jeito vocês podem estranhar. A fórmula é essa aqui, ó. Vocês já viram essa fórmula aqui? Já viram ela? Isso aqui é basicamente uma equação do segundo grau voltada para a velocidade. Então, no caso, o que vocês viram lá, vocês vão ver aqui comigo também. Só que, no caso, voltado para a matemática, né? Então, deixa eu só terminar o assunto e a gente concluir a aula de hoje, tá? Deixa eu ir para o PowerPoint para a gente concluir.
Professor, só uma dúvida. Esse Diga. menos 6, no B ali, menos B, eu vou colocar 1 menos 6 e 1 menos B? Nesse caso não, aqui? 1 menos 6 e 1 mais 6? Aqui não tem mais 6? Fazer dois cálculos, aqui? É, eu vou fazer um cálculo de menos 6 e 1 mais 6, né? Presta atenção, veja só. Aqui, você vai ter o valor inverso de B. Nesse primeiro caso aqui, tem menos B, tá vendo aqui menos B? Uhum. É o inverso de B. Se o, como o B aqui está menos, o inverso é mais. Então aqui vai ficar um mais. Certo? Tá. Certo. Nesse segundo caso aqui que tem B ao quadrado, seria isso daqui, ó. Aqui, ó. Menos 6 ao quadrado. Uhum. Certo? O que é, o que significa isso aqui? Isso aqui significa isso, ó. Uhum, é. É o número vezes ele mesmo. Então, o número vezes ele mesmo, como a gente tem dois negativos, tem um negativo aqui, um negativo vezes outro negativo, ele fica positivo. Então, aqui vai ficar um mais. Então, 6 vezes 6 daria 36. É por isso que aqui e aqui tá ficando positivo, entendeu? Então, aqui seria o inverso de menos 6, seria mais 6. Por exemplo, aqui tivesse um mais. Se aqui no lugar de menos tivesse um mais. Pra então aqui fica menos 6, né? Menos 6. Como tem o menos, fica o valor inverso. Mais aqui. E aqui nesse caso, eu expliquei a vocês aqui agora. 6 ao quadrado é a mesma coisa que menos 6 vezes menos 6 dá 36 positivo. Certo? Tranquilo até aí? Vamos lá, isso aqui eu expliquei a vocês. Aqui a gente tem os dois valores de x que também expliquei a vocês. Quando a gente encontra um valor de x com mais, um valor de x com mais, outro valor de x com menos, certo? A gente encontrou com mais, encontrou com menos. Vai fazer o cálculo vai ser feito duas vezes. O que eu aconselho a vocês? Todas as vezes que vocês forem responder uma equação com isso aqui, vocês respondem essa parte aqui primeiro. Porque essa parte vai servir para cá e vai servir para cá com o valor inverso. Quando aqui tiver um valor, vai se repetir. E aqui o valor, a gente bota o valor inverso. Se, tá mais, se o resultado aqui der mais, aqui a gente coloca menos. Se o resultado aqui der menos, a gente coloca mais. Só isso. E aqui tem algumas observações. Dentro do radical da fórmula de Bhaskara, temos B ao quadrado menos 4 vezes A vezes C. Chamado de discriminante. Isso aí vocês não precisam aprender o nome não. É só para ficar claro para vocês, tá? Se vocês quiserem anotar no caderno também pode. Ele é representado pela letra grega maiúscula de delta. Olha aqui o triângulozinho. O delta determina o total de soluções da equação do segundo grau no conjunto de números reais. Assim, preste atenção. O que é que ele está dizendo aqui? Essa parte aqui da equação, ó, que é b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c, é o valor delta. Existem três casos que acontecem com delta. Quando o delta é maior que zero, quando o delta é igual a zero e quando o delta é menor do que zero. Quando o delta for maior que zero, vai ter dois valores para x. Lembra os valores de x que a gente tinha encontrado que foi 5 e 1? Porque o delta foi maior do que zero. O delta deu quanto? O delta deu 16. Lembra do delta que deu 16? Então, quando o delta deu um valor positivo maior que zero, a gente tem dois valores para x. Se por acaso ali o delta desse zero, se o delta tivesse dado zero, só teria um valor para x. E se o delta for menor do que zero, não existe valor real. Certo? São os três casos. E aqui a gente tem uma equação, equação de segundo grau, completa e incompleta, que foi aquilo que eu ensinei a vocês. Ela é completa quando a gente tem A, tem B e tem C. A2, B3, C3 também. Aqui no caso, A1, B1, C1. Nesse segundo caso aqui, que são as incompletas, a gente tem com x o A valendo 1, o B não existe, B é igual a 0, e o C é menos 3. Essa equação é incompleta porque está faltando B ou B é igual a 0. Nesse segundo caso, a gente tem A, que é 2, tem B, que é 1, só que não tem C. Então, C é igual a 0, ela é incompleta. E o último caso, a gente tem aqui com 5x ao quadrado apenas. Então, a gente tem um valor de A, que é 5. Só que B vale 0 e C vale 0 também. São os três casos de equação incompleta. Faltando B,
Eita, deixa eu voltar. Faltando B, faltando C e faltando os dois. Pode faltar B, pode faltar C. Só não pode faltar A, tá? Se faltar A, ela não é uma equação de segundo grau. Ela é uma equação de primeiro grau. Resolução de uma equação de segundo grau completa. Foi o que eu expliquei a vocês aqui, só que eu não vou me prolongar muito não, porque a gente só precisa saber o quê? Primeira coisa que se faz quando quer saber a solução de uma equação de segundo grau. Saber quem são os coeficientes A, B e C. É a primeira coisa que vão fazer. Tem a equação de segundo grau. Vou dizer quem é A, vou dizer quem é B e vou dizer quem é C. Se por acaso estiver faltando um dos três, é zero. E depois é só substituir aqui dentro da incógnita aqui. Dentro da equação aqui. No lugar de B eu coloco o valor. No lugar de delta, o delta vai ser aquele B ao quadrado menos 4 vezes A vezes C. E o A, a gente coloca o valor correspondente. Só isso. Aí, qualquer dúvida referente ao conteúdo, pode mandar mensagem no Google Glass. No caso do Google Glass, não. Eu prefiro responder no privado, tá? Se vocês quiserem mandar para mim no privado, eu respondo vocês, é melhor. É, fica mais fácil para eu explicar a vocês pelo privado, qualquer coisa. Se vocês tiverem dúvida, não conseguirem entender pelo WhatsApp, vocês falem comigo, que eu falei com o Marco, eu faço uma aula particular com vocês durante a semana, de segunda até terça-feira, porque na terça-feira eu já vou ter outra aula com vocês. Professor, não entendi, não consegui responder, eu mando, eu chamo vocês no privado, a gente faz uma aula particular, ou então com dois, três alunos, que eu só estou fazendo com vocês mesmo. Eu fico em casa durante a semana, pode falar comigo. E bons estudos para vocês, crianças. Foi um prazer. Beleza? Qualquer dúvida, vocês tiveram alguma dúvida, quer que eu explique de novo, quer que eu faça alguma coisa, diz aí pra mim. Não, tá tudo certo. Tudo certo. Eu vou ver, eu vou mandar duas questões para vocês encontrarem um valor de X. Então eu posso escrever ela já aqui, não posso? E fica para vocês estudarem mais tarde. Pode ser? Anotem aí para mim, por favor. Isso aqui vai ficar no. Vai ficar na aula no YouTube também. Qualquer coisa vocês fazem. Vamos lá. Vou trazer dois exemplos para vocês fazerem a equação do primeiro grau. A primeira vai ser x ao quadrado menos 5x mais 6 igual a zero. Esse aqui é o primeiro exemplo. E a segunda, deixa eu colocar aqui, deixa eu procurar a segunda aqui, né? Vai ser x ao quadrado menos x menos 12, também igual a zero. Vocês vão dizer para mim quem seria os dois valores de x nesse primeiro caso e os dois valores de x nesse segundo caso. Fica para vocês estudarem durante a semana. Tranquilo? Certo. Na terça-feira eu venho e a gente resolve essa equação aqui junto. Beleza? Tá. Tá. Valeu, crianças. Até a próxima aula. Foi um prazer, tá? Nós da EREM José de Lima Júnior temos preparado aulas exclusivas para você. É super importante que você assista às aulas e faça as atividades.